Um encontro com a Herta, canal 14, canal 6 da NET. Estamos em várias cidades do Rio Grande do Sul. Olha que coisa maravilhosa. E na casa de vocês, acompanha a gente também no Facebook, Herta Clan. Tem o Star Kunk, também Herta Clan. E tem aquele outra coisa que ela chama lá, Taya. É o YouTube oficial. Tem os vídeos lá. Que dor e cuca. Que coisa maravilhosa. Ah, tem mensagem, né? Sempre tem mensagem. Você me lê isso. Vamos lá, então. Olha que coisa maravilhosa. Mensagem sempre de Natal. Nós estamos nos Finet Store. Mas isso é tão chique. Natal dos sonhos é aquele que você idealize no espírito, sente no coração e partilha na solidariedade. São estas. Não existem limites para os sonhos. Então sonhe bastante, tá bom? Mein Gott, meu amor, queridos! Sabe com quem eu vou falar hoje? Vocês não acreditam. É a Regina Tal. Ela é presidente da Liga Feminina do Combate ao Câncer, aqui de Novo Hamburgo, que tem um trabalho lindo, maravilhoso. Gente, olha, eu não sei nem, eu fico perplexa com tanta vocação, com tanta energia que esse pessoal tem. E a Regina é a presidente. Alles gut, Regina? Alles gut, Jo. Alles gut. Perto do fim do ano já, a gente já está esperando ter um pouquinho, a doença não para. Nós tratamos o câncer, moradores de Novo Hamburgo, de baixa renda e com o laudo de câncer, em parceria hoje com o Hospital Regina, porque a gente está lá dentro do Hospital Regina, porque o Hospital Regina atende SUS, Oncologia e pediatria. A oncologia, todo paciente SUS é o paciente da Liga. Hoje nós temos 423 pacientes, homens e mulheres, qualquer tipo de câncer, cadastrados, e a gente atende isso. Desde nutrição, quando é via sonda, remédios, fraldas, passagem para radioterapia para Porto Alegre, fisioterapeutas, temos uma parceria com a Fevale, psicologia, nutricionistas, a gente tem advogados, fisioterapia, que eu já disse, tudo com hora marcada. Então, hoje a Liga tem um envolvimento muito grande. E a gente, assim, todo dia de manhã levanta e pergunta: até quando a gente vai conseguir, de repente, não... Hoje, 423, até quando a gente consegue abraçar tudo isso? Porque os eventos dão cada vez menos. A gente hoje tem eventos que nem Homens da Cozinha, Feijoada, a Balada da Glamour, que é o antigo baile da Glamour. Mas este ainda é mais para botar gente nova dentro da Liga para ajudar e envolver a juventude. Ah, isso é importante. Isso eu ia dizer, né, Regina? Porque a parceria é fundamental, não é verdade? Como renovar voluntários, como trazer os jovens para essa importância tão grande, porque não é fácil. Eu tenho essa pergunta que acho que é importante: como envolver os jovens, trazer para dentro? E outra coisa, você fala 400 e quantos? 23. 423. Hoje. E uma coisa curiosa, Regina, esse número, ele aumenta todos os anos ou ele fica estabelecido, ou ele diminui? Como é que é essa preocupação? Como é que...
Vocês sentem isso? Hoje, todo paciente é cadastrado, tudo é informatizado. A Liga está quase assim, como uma empresa. Quando tu tem o laudo de câncer, pega o comprovante de água e luz e renda familiar de até 2 salários mínimos, tu vai até o Hospital Regina, em horário comercial, pode perguntar desde o porteiro até uma enfermeira onde é a Liga. Ele já vai te mostrar. Tu chega lá, te cadastra. Em 10, 15 dias, tu ganha uma visita na tua casa, da Liga, com uma assistente social, que é da Liga hoje, para comprovar aqueles dados. Dali para diante, esse paciente, ele é atendido em tudo pela Liga. A gente chega em famílias que nós temos que começar com um rancho. Porque não adianta ele ir para uma quimioterapia, ele não tem nem o que comer. Verdade. Então, já se começa com rancho e tudo. Dali para diante, ele é cadastrado. Hoje, dizer para ti, Herta, se isso diminui, o que, que a gente sente? Que parece que aumenta. Lógico, nós temos muito óbitos, porque o nosso paciente, ele vem muito debilitado. Ele precisou de uma ficha no UPA, ele precisou do SUS para fazer um exame. Então, não é um paciente, porque o câncer não mata. Hoje, a prevenção é a cura. Mas esse tipo de paciente, ele não tem para fazer uma prevenção. Quando ele vai no médico, ele já está sentindo alguma coisa. E daí, até que ele ganha uma ficha, tudo, ele vem muito debilitado. Então, os óbitos, a gente tem muitos óbitos, mas o que, que a gente vê? Hoje não tem quase uma família que não tem um caso de câncer. O câncer, não sei se é nosso... A gente ouve tanta palestra, temos tanta parceria com médicos, e eles falam de qualidade de vida, que nosso, a gente está comendo mal, a gente corre, tudo... O câncer, ele está em tudo. A gente não sabe mais, assim, o que que... Mas parece que aumenta. Então, é isso que eu te disse. Chega um ponto que a gente pensa assim, como é que eu vou dizer não podemos mais atender? Chegamos ao nosso limite. Não. A Liga tenta atender todo mundo que se enquadra nesse perfil, nós atendemos. E a gente vai dar o que puder. Se tiver que começar com rancho, a gente já começa com rancho e passagem para Porto Alegre, porque não existe máquina de radioterapia em Novo Hamburgo. A primeira é só em São Leopoldo. São Leopoldo. Mas, no Centenário. Mas lá é só particular e convênio. Mesmo a gente que tem convênio... Se eu hoje tivesse que usar radioterapia, eu vou para São Leopoldo. São Leopoldo. Agora, o nosso paciente, ele vai para Santa Casa e Santa Rita. Então, eu tenho que dar a passagem dele e muitas vezes um acompanhante, porque ele não tem condições de voltar sozinho. Então, isso também a Liga fornece. Então, eu penso assim, todo mundo que pode ajudar a Liga comprando uma camiseta. Esta camiseta que eu tenho aqui, ela foi desenhada e foi lançada em outubro rosa e novembro azul de 2 gatos. Estão juntos. É, pelo Mai Bavoso. E ele disse, por que os gatos? Porque os gatos são lutadores. Os gatos se agarram em tudo. Eles vão subindo poste, telhado e tudo. E os gatos hoje, eles lutam pela vida. Como a doença câncer, quem tem, luta sempre pela vida. Não se entrega, não, né? Não se entrega e vai. E, então, eu acho que isso é importante. A Liga tenta dar também esse apoio, esse carinho. Aliás, toda a família é atingida, né? Toda a família. Digo, a doença não é só do paciente. Todo mundo está envolvido, porque tu vai para casa. Essa pessoa, ela precisa ter um pensamento positivo, de energia, né? A família tem que estar bem, né? Sim. Mesmo, é difícil, né? Dizer, tem que estar bem. Mas uma das saídas é um pensamento positivo, não é? Muito, muito carinho da família, o apoio nessa hora. E isso que a Liga também tenta principalmente dar. Eu sempre digo para as voluntárias e lá no hospital que a gente tem as meninas que atendem, que são as primeiras a pegar o paciente. Mesmo que nós não tiver mais um pacote de fralda, não tiver mais sustagem,
para dar na hora, mas se nós receber essa pessoa bem, com um abraço, a gente já vê que ela precisa de um psicólogo. Nós já encaminhamos com hora marcada para psicólogo. Nós temos várias psicólogas com nome na cidade que dão uma tarde para a liga, que dão uma manhã para a liga. Né? Então, a gente tem muito profissional. Então, muitas vezes já se encaminha para um psicólogo. E eles se sentem bem. Isto é muito importante também. Saber que eles são acolhidos, que a gente vai poder atender eles, que nós vamos tentar ajudar eles, né? E a gente, assim, aqui de Novo Hamburgo, eu, como presidente, eu estou como presidente, estou muito feliz, porque foi um ano que foi feito muitas campanhas para a Liga. A gente está com muitas fraldas. Só a Unimed fez, a Unimed Vale dos Sinos fez uma campanha no Outubro Rosa e nos doou 6 mil fraldas geriátricas. Parabéns, isso, né? Nunca, sim, né? Agora também houve um aniversário que era pai e filha, fizeram o aniversário doando sustagem e leite em pó. Porque ela tinha de sustagem, toda pessoa que faz tráquea e faz, tem o câncer via sonda, que precisa usar sonda, ele precisa, às vezes, mesmo quando ele começa a fazer a químio, ele precisa estar forte. Então, a latinha de sustagem hoje é 40 pila, olha quase. Só. Então, a gente ganhou um monte agora. Que coisa, e isso pô. Deixa a gente feliz. Isso é Natal também, né, é Frida? É verdade. Gente querida, quem toa bastante, quem tá atuando já, quem ainda não toa, vão ajudar. Eu sei que, olha, graças a Deus, o povo sempre tá ajudando. Nós temos que ir pros nossos apoiadores culturais e nós já vamos voltar. E nós vamos falar também com a Regina um pouquinho, já que ela falou do Natal. Vamos falar um pouco da Regina sobre o Natal dela, como era. Nós vamos falar um pouco de bolachas de Natal, de Weihnachts, doce, e nós vamos voltar, tá bom? Já voltamos depois dos apoiadores culturais para falar um pouco do Weihnachts, tá bom? Queridos!